Second Track, nós vamos tocar em semicolcheia cada batida, quatro notas. E irá ficar da seguinte forma, veja lá. Olha lá. Um, dois, olha lá. Um, dois, três, quatro. Cada batida que nós temos no metrônomo, nós colocamos essas quatro notas. Veja, um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Cada batida, quatro notas, certo? Do jeito que está anotado na tablatura, seriam 16 notas e fechando com o bend. Veja lá. Um, dois, três, quatro. Aqui você pode exercitar também em outras divisões rítmicas, certo? Uma colcheia. Certo? Mas o foco é você chegar na semicolcheia, beleza? Vamos para o próximo exemplo.